um prazer estar aqui, né? E quando se fala assim para outro planeta é muito interessante. As pessoas todas me perguntam por que você vai fazer isso. E uma vez eu li uma frase que diz assim: vacas não dão leite. Elas não dão leite. Você tem que tirar. Se você quiser beber leite, você tem que ordenhar. Quase todas as coisas que nós temos, que nós fazemos, que nós consumimos, envolve esse esforço proativo de construir alguma coisa. Se nós não fizermos, se nós não nos mexermos, nada vai acontecer. E quando as pessoas me perguntam por que você vai a Marte, eu digo, porque vaca não dá leite. Aí a pessoa para, assim. Aliás, esse momento, quando eu falo assim, eu vou para Marte, é muito interessante, porque há uma sequência de reações que é idêntica em todas as pessoas. Quando eu falo assim, não, eu vou para Marte, primeiro a pessoa começa a rir, pensando que é uma piada. E eu tô ali, né, com aquela cara de... Aí a pessoa para de rir e eu vejo assim um balãozinho formando na cabeça, procurando a porta para escapar da mulher louca. Porque só pode ser maluca. Aí eu paro e começo a explicar. Quando eu começo a explicar, se estabelece para aquela pessoa algumas verdades, né? Ela consegue entender por que se precisa ir a Marte, como que se pode chegar em Marte, mas não é uma concepção de realidade. A ficção científica, ela nos ajuda muito a perceber o futuro fabuloso da humanidade. A gente vai para o cinema ou pega os livros, né? Aquelas naves fantásticas cruzando planetas, com pessoas corajosas, aquela visão romântica do espaço, com muita coragem, com muita determinação. A única parte que é verdadeira nesse processo é a coragem. Há que se ter muita coragem para poder entrar numa nave espacial e poder ir para o espaço. Um lugar absolutamente inóspito, que não recebe bem a vida humana ainda. Há que se ter coragem. Mais que coragem, a gente deve pensar por quê? Por que é preciso fazer isso? Nós estamos num planeta que tem 7 bilhões de pessoas. Já está consumindo muito mais do que aquilo que o planeta pode se repor. E a gente pergunta, como assim? O que a gente vai fazer? Qual vai ser o futuro da humanidade como espécie? Porque a terceira rocha depois do Sol vai acabar. Uma hora ela vai acabar. Isso não é um conto de ficção científica, é um fato. E se nós quisermos continuar existindo como espécie, nós temos que nos transformar em uma espécie multiplanetária. Nós temos que sair daqui e construir outros lugares para viver. E isso não é fácil. Isso requer todo um processo de mudança. 99% das pessoas que habitam esse planeta não chegam a entender isso. Porque a nossa vida é muito curta. A espécie humana tem uma vida ridiculamente curta. No futuro, a biologia vai ter que cuidar disso. Nós vamos ter que melhorar isso. Mas é muito curta. Por causa disso, nós não temos uma visão longa de projeto. O projeto para Marte é um projeto de 500 anos. 500 anos para a formação de um planeta que a raça humana possa vir ocupar. Aí vocês falam, mas quem pensa em 500 anos, pelo amor de Deus? Gente, um monte de gente já pensou em 500 anos. O primeiro homem que sentou em cima do primeiro tronco dentro de um rio, e talvez tenha se afogado, pensou em 500 anos. Como é que alguém poderia navegar por ali? O primeiro indivíduo que despencou de um penhasco tentando voar e provavelmente morreu, também pensou em 500 anos. Milhares de pessoas em todo o planeta pensam isso. Quando vocês hoje entrarem no carro de vocês, quando vocês chegarem na sua casa no ar-condicionado, quando vocês tomarem um comprimido, lembrem-se que aquele produto
é esforço de pessoas que pensaram em 500 anos. E de todas as outras que se seguiram e honraram aquela batalha para continuar esse processo. Sejam gratos por essas pessoas que pensaram em 500 anos. É difícil a gente falar em ir para Marte sem falar em mudança. Mudança e paradigmas que devem ser quebrados. Não só tecnológicos. A tecnologia é uma parte natural do processo. Mas quebrar paradigmas internos, pessoais. Ir para Marte significa, na atualidade, nunca mais retornar para a Terra. Por causa dos problemas orgânicos. Então, quem for para lá, ao contrário do que está nos filmes de ficção científica, não volta mais. E aí um dia eu tive a minha epifania. Eu vi às 5h30 da manhã, eu levanto todo dia 5 horas, 5h30 da manhã eu pego o carro e saio. Para chegar às 6 horas na padaria, ir para o escritório, essas coisas todas. Fazia 10 anos que eu fazia aquele mesmo trajeto. E eu olhei para trás, o sol nascendo. E eu falei, caracoles, eu nunca mais vou ver isso em Marte. A rua estava vazia, parei o carro, sentei e fiquei olhando o sol nascer. E aí eu lembrei de 1 milhão de coisas que eu nunca mais vou ver em Marte. Que eu nunca mais vou viver em Marte. Nunca mais uma feijoada. É umas coisas assim, né? E sem que eu percebesse, eu chorava. Eu já estava em Marte. Essa era a minha epifania. Imaginem os senhores o seguinte, depois de raciocinar, depois de sentir tudo aquilo que você vai perder. Comida é o irrelevante, sua família, seus amigos, os relacionamentos. Depois de você perceber que tudo aquilo que você vai perder, você ainda continua. Eu tinha passado por um processo de 206 mil pessoas para serem selecionadas, para mim 75, depois 600, depois 100. Isso demanda tempo, isso demanda estudo. Quando eu entrei, eu não sabia falar uma palavra em inglês e todas as provas são orais em inglês. Então eu tive que fazer um esforço pessoal. Por quê? Vaca não dá leite. A gente tem que se esforçar para conquistar as coisas. Então, depois de tudo isso, como é que eu podia reconhecer que aquilo era válido? Porque, senhores, na minha epifania, não são 7 bilhões de seres humanos. São 50 bilhões de seres humanos que daqui a 500 anos vão estar povoando Marte, o cinturão, as luas de Saturno e todo o sistema solar, desenvolvendo tecnologia, desenvolvendo novos métodos, criando novas civilizações e saindo do sistema solar para outros lugares. Esse é o futuro fabuloso e promissor da humanidade, que precisa ser construído a partir de agora, devagar, lentamente. Ninguém vai pegar uma nave e colocar 200 pessoas em Marte de uma vez. Não. Vão ser 4 pessoas. E aí, quando tiverem 10, nós vamos fazer uma festa. Quando tiver 50, quando chegar a 100. Quando chegar a 100 mil, quando chegar a 1 milhão. Vai ser um processo muito lento, onde nós vamos precisar nos lembrar de coisas que nenhum de nós lembra enquanto vive na Terra. Você está respirando, você vai se perguntar se tem oxigênio suficiente para você continuar vivendo. Se a água que você está consumindo agora, você vai ter amanhã. Em Marte, nós vamos ter que construir tudo, um planeta inteiro. Oxigênio, água, habitat, energia, planta, num lugar que não nos quer, mas nós somos feito das estrelas. A humanidade hoje é como uma criança que ainda não saiu do cercadinho, que é o nosso planeta.
Agora nós vamos passar a explorar a sala da casa. E um dia nós vamos ter o nosso lugar entre as estrelas. Mas é preciso começar. É preciso que algumas poucas pessoas pensem em 500 anos. Pensem nos 50 bilhões que vão existir. É por isso que é necessário se empenhar em uma viagem a Marte. Eu tenho um amigo meu que trabalha na África com problema de alimentação, né? Cria situações que possam gerar segurança alimentar para as pessoas na África. E ele diz assim: isso é um absurdo, gastar 6 bilhões de euros para mandar 20 pessoas para Marte. Eu falei, sim, você está salvando quantos? Ah, tantos milhões de pessoas. Eu falei, sim, esses tantos milhões de pessoas vão continuar vivas, parabéns. Só que essas pessoas vão se reproduzir. Você trabalha agora, mas eu trabalho amanhã. A possibilidade de que 10 gerações dessas pessoas possam vir a existir com a seguridade alimentar, com tudo aquilo que é necessário para o ser humano ter dignidade. Nós somos uma espécie que precisa sair do planeta. Isso não vai ser fácil. Mudanças não são fáceis. São difíceis. Mais difícil vai ser conscientizar o resto da humanidade de que isso é necessário. Quando me perguntam por que você quer ir para Marte, eu digo assim, porque o prêmio por ir a Marte é grandioso, é fabuloso, é muito maior do que viver na Terra. Independente de todas as dificuldades que nós vamos passar, e serão muitas, esse processo vai ser lento, vai ser custoso, vai custar vidas humanas, eu tenho certeza disso. Não vai ser fácil, mas vale cada centavo e cada minuto que a gente se empenhar nisso. E as pessoas ao meu redor, o que é que falam disso? Bom, aqueles que são meus amigos e me conhecem, aceitam isso na maior tranquilidade, né? Porque já me conhecem. Teve uma colega minha, foram entrevistar ela e perguntaram assim, o que você acha da sua amiga ir para Marte? Ah, é a Sandra, isso é coisa da Sandra. Isso é coisa da Sandra. Porque algumas pessoas, elas já nascem com esse pensamento. A minha irmã me lembrou alguns dias atrás que quando nós tínhamos 6 anos de idade, ao invés de eu ficar brincando de casinha, a gente ia para o Areião, na casa do nosso avô, e ficava montando naves espaciais. Criando naves espaciais na areia. Esse era o meu projeto de infância. Por quê? Porque eu já era estimulada a isso, porque eu já recebi uma educação para isso. Senhores, eduquem os seus filhos para as viagens espaciais, porque eles terão que fazer alguma. E antes que qualquer um de vocês vá dessa para o Altíssimo, eu tenho certeza que vocês vão ver o primeiro homem, ou a primeira mulher, ou o primeiro grupo de pessoas descendo em Marte. Isso não é ficção científica, isso é realidade. Nós vamos a Marte e vamos fazer tudo que for possível para conseguir desenvolver esse projeto. Porque vacas não dão leite. Então vamos mãos à obra. Muito obrigada.